TVC Notícias, oferecimento Sucesso Imóveis, 15 anos de tradição no mercado imobiliário. Restaurante Sol, o melhor em comida quilo por R$15,90. Caminhos Dourados, uma empresa com responsabilidade social. Pizza Parma, o sabor que todo mundo aprova. Jet Ar, Disque Baterias, ligou, chegou, 2522-6628. Bazar Opção, o melhor preço está aqui. Perigos da exposição ao sol. Mas como tudo na vida tem um seu lado bom e o outro não tão bom assim, o mesmo acontece com o sol. Drogas são apreendidas na cidade. Duas pessoas foram presas na tarde desta segunda-feira no Alto do Floresta. Os mitos do clareamento dental. Um sorriso branco e brilhante faz toda a diferença, seja na vida pessoal ou profissional. Mas, para tomar os cuidados necessários, é preciso procurar um profissional. Isso e muito mais você confere agora. O TVC Notícias está no ar. O clareamento é o tratamento mais procurado por quem deseja melhorar a estética dental. Além disto, um belo sorriso branco pode abrir muitas portas, tanto no campo profissional quanto no pessoal. Pesquisas realizadas em trabalhos científicos e em congressos universitários mostram que cerca de 90% dos pacientes buscam melhorar a estética e, consequentemente, ter dentes mais claros. Porém, sem uma orientação adequada, o tratamento pode não ter os resultados esperados. Um sorriso branco e brilhante faz toda a diferença, seja na vida pessoal ou profissional. Mas, para tomar os cuidados necessários, é preciso procurar um profissional. Isabela, a maior dúvida das pessoas na hora de procurar para fazer um clareamento é: elas podem procurar qualquer cirurgião dentista? Qualquer cirurgião está habilitado para fazer esse tipo de tratamento? Isso. Qualquer cirurgião dentista está habilitado, desde que seja clínico, já formado. E geralmente a gente faz só uma atualização para conhecer os materiais, saber os gés clareadores que existem no mercado, qual é de melhor, o tempo de ação, mas qualquer um está habilitado para fazer esse tipo de procedimento. E os dentes ficam mais fracos ao fazer o clareamento ou isso não acontece? Não acontece. O que a gente observa é a sensibilidade. Assim, a gente observa um pouquinho mais de sensibilidade, mas é uma sensibilidade transitória. Então, ele vai ter aquela sensibilidade enquanto usa o gel, uns 2-3 dias depois. Mas depois disso, ela volta à normalidade e perde essa sensibilidade. O dentista só não pode dizer até quando os resultados irão durar. Isso vai depender da alimentação do paciente. Tipo uva, suco de uva, Coca-Cola, café, chocolate preto, vinho tinto. Todos esses alimentos com mais corantes devem ser evitados durante o tratamento mesmo. Depois a pessoa volta a uma alimentação normal. É claro que essa pigmentação vai fazer com que o resultado do clareamento seja perdido com o decorrer do tempo. É preciso estar atento na hora de apostar nesses tipos de tratamento. Se tiver alguma doença gengival, não pode fazer esse tipo de tratamento. Se tiver cárie, algum dente para tratar canal, isso tudo tem que ser resolvido previamente ao tratamento. Então a gente tem que observar se o paciente tem uma saúde bucal, se está com a gengiva saudável e outra coisa que tem que ser reparada, a questão de restauração. Então assim, o gel clareador não clareia as restaurações. Então se o paciente tem resina, se tem alguma coroa, alguma coisa, esse material não vai ser clareado. Então às vezes a gente precisa até trocar esse tipo de material depois do clareamento. Agora, o que vale a pena a gente ressaltar é que tem algumas manchas de dente que não clareia nesse tipo de tratamento. Então, assim, tem que fazer uma avaliação para saber se vai clarear. Não adianta você botar o gel e não resolver nada. Então, precisa de uma avaliação mesmo do dentista para saber se o tratamento vai ter um resultado favorável ou não. Então, esse tipo de avaliação, ele também ajuda a gente a perceber que esses cremes dentais que a gente usa em farmácia, que as pessoas normalmente compram, que agora está em alta, eles servem mesmo ou não ajudam? Então, eu costumo recomendar mais para manutenção do clareamento. Então, assim, ele vai funcionar para quem já clareou e quer só manter os dentes mais brancos. Agora, para uma pessoa que nunca fez clareamento, que às vezes está cheia de tártaro, não está com uma boca saudável, não vai resolver em nada. Que vai ter só uma pequena abrasão, que às vezes vai tirar uma manchinha ou outra, mas não vai ter um resultado de clareamento, então não vai resolver nada. Então, antes de procurar esses tratamentos que normalmente é vendido em farmácia, é interessante a pessoa procurar um dentista. Com certeza, até mesmo para saber se o dente está limpo, porque se o dente estiver sujo, ele não vai clarear essas áreas onde tiver tártaro. Então, assim, em vez de melhorar a situação, ela vai piorar, porque o dente vai ficar todo manchado. Tá? Então, assim, tem que procurar o dentista para saber se você pode usar ou não.
E para você que ficou interessado no assunto, é importante saber que existem duas formas de clarear os dentes. Uma no consultório com aplicações semanais e a outra caseira, com moldes fabricados pelo dentista para aplicações diárias do gel. O valor de um clareamento dental pode variar de acordo com o número de aplicações determinadas pelo profissional. Vamos para um breve intervalo e eu volto já já. Artilheiro, Tanajura, é verdade que nesta volta às aulas não vai ter pra ninguém? É isso mesmo. Na papelaria Tanajura é você quem ganha. Super descontos pela SAF, uma hora de estacionamento gratuito e ainda tem mais? Claro que sim. Peça pro papai e pra mamãe comprarem seu material escolar com a gente. E nas compras acima de R$100, você ganha uma linda camisa pra torcer pela nossa seleção. Volta às aulas é na papelaria Tanajura. Aqui no Espaço Bom de Vista sempre rola uma novidade. E a novidade dessa vez vem por conta do nosso parceiro Serginho, da Ótica Vista Preciosa. Feliz demais com a aquisição da mais nova loja do grupo, né, Serginho? Isso. A nova loja encontra-se em Olaria. O sonho que eu tinha é abrir uma loja em Olaria. Graças a Deus nós conseguimos e estamos aqui. É na Rua Presidente Vargas, número 34. Aqui na Ótica Vista Preciosa, você encontra óculos solar a partir, sabe de quanto ali? 12 pagamentos de R$9,90. R$9,90 mensais, você pode adquirir seu óculos solar com proteção UVA UVB. Óculos Ray-Ban. Ray-Ban mesmo, original, tá? Aqui nós garantimos seu óculos Ray-Ban, com todas as proteções e certificado. A partir de 12 de R$33 ali. R$12,33, você compra o seu óculos solar Ray-Ban. Tanto masculino quanto feminino, óculos Ray-Ban, né, Serginho? Com certeza. Toda a linha, tanto feminino como masculino. A partir de R$33 mensais pelos cartões de crédito. Em 12 vezes, você compra em qualquer loja nossa, da Ótica Vista Preciosa. Para facilitar ainda mais, cliente Bom de Vista tem desconto. Cliente Bom de Vista, é só chegar aqui com o cartão, trazer o cartão, falar que é Bom de Vista e vai ter um descontão. Exatamente. Bom, endereço aqui do pessoal da Bom de Vista. Vamos lá, no centro. Nossa Senhora de Fátima, número 46. E na Rio... Rua Eugênio Tuller, número 2. E em Conselheiro Paulino, é Gastão Breda Afonso. Olaria, Rua Presidente Vargas, número 34. Venha ver e conferir as nossas novidades. Exatamente. Volto com o Serginho no Espaço Bom de Vista em breve, tá certo? Porque aqui é assim, você compra, ganha e economiza. Uma pizza gostosa e apetitosa não tem como recusar, não é mesmo? Na Pizza Parma, você encontra pizzas deliciosas de diversos sabores e tamanhos ao gosto do cliente. E agora, grandes novidades. Além das pizzas, experimente também nossas carnes, peixes e grelhados. Não vai perder essa, né? Pizza Parma, Avenida Governador Roberto Silveira, 3680. Conselheiro Paulino, 2527-3426 ou 2521-2540. 10 mil quilômetros rodados diariamente em estradas precárias. Mais de 50 unidades escolares de difícil acesso atendidas. Frota nova com veículos adaptados e revisados diariamente. Mais de 2 mil estudantes da rede pública beneficiados. Eles tratam muito bem as crianças, os pais dos alunos. Nós estamos satisfeitos. 0, 10, 12. Caminhos Dourados, uma empresa com responsabilidade social. Venha se deliciar com a melhor comida caseira da cidade. Restaurante Sol, self-service por apenas R$ 15,90 o quilo. De domingo a domingo, inclusive feriados, das 10h30 às 15h30. Na rua Moisés Amélio, 46, Centro. Temos churrasco e também frango assado. E Praça Getúlio Vargas, 122, Sobrado, no Centro. Telefone 2523-7867. Restaurante Sol, prazer em comer. Venha conhecer o condomínio Reserva do Cônego. Imóvel novo, apartamento composto por sala, 2 quartos, sendo uma suíte, varanda, cozinha, banheiro social, área de serviço e uma vaga na garagem, por apenas R$230 mil. Apartamento duplex, composto por sala ampla, 3 quartos, sendo 2 suítes, varanda, cozinha, banheiro social, área de serviço e 2 vagas na garagem, por apenas R$230 mil. Sucesso Imóveis, 2521-1418 ou 2522-6221. 3, 2, 1...
Volte às aulas com o Bazar Opção Papelaria. Vamos cobrir qualquer oferta anunciada e você vai economizar. Confere aí. Lápis de cor e hidrocor a partir de R$1,99. Caderno brochura a partir de R$0,69. Papel chamequinho com 100 folhas R$2,49. E para você tirar nota 10, tudo em até 10 vezes sem juros no cartão. Ou descontos especiais para pagamento à vista. Tudo o que você precisa do lápis à mochila, o Bazar Opção tem. O menor preço da cidade e a maior variedade. Só num Volta às Aulas do Bazar Opção Papelaria. Vem! Alarme com acionamento à distância, faróis com acendimento automático, para-brisa com sensor de chuva, volante com regulagem de altura, tecnologia Start-Stop, DVD no banco traseiro, chave inteligente, câmera de ré, sistema surround, retrovisor retrátil, ar-condicionado, central multimídia, vidros elétricos, GPS, teto solar automático. Agora, para fazer tudo isso funcionar, amigo, só uma bateria Moura. Energia brasileira presente nas maiores montadoras do mundo. Vá por quem entende de bateria. Moura é Moura. Jetear Disque Baterias ligou, chegou, 2522-6628. Todos nós gostamos do verão, dias quentes, banhos de piscina e aquela cor típica desta estação. Mas o problema é quando o calor está além do agradável. O ano mal começou e temos os dias mais quentes dos últimos 10 anos, com temperaturas em média de 30 graus em todo o Brasil. A falta de chuva piora a sensação térmica. E não é só isso. De acordo com o Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, a incidência de raios ultravioleta estão mais fortes. O sol é uma das maiores belezas que temos e, além de ser belo, traz vários benefícios, tanto para a saúde como para o nosso bem-estar. Como ir à piscina? Você já pensou em tomar um banho de piscina sem sol? Mas como tudo na vida tem um seu lado bom e o outro não tão bom assim, o mesmo acontece com o sol. Nos últimos dias, Nova Friburgo vem sofrendo com grandes elevações na taxa de raios ultravioletas. Segundo meteorologistas, a escala está em extremo, o que equivale ao nível máximo. Ainda segundo meteorologistas, a elevação do índice acontece devido a fatores como a estação do ano e a pouca nebulosidade, que causam a elevação do nível de raios ultravioletas que chegam à superfície da Terra. Mas esse alto índice registrado de raios UV aumenta o risco de danos à pele, que podem variar de uma vermelhidão até o aparecimento de manchas, envelhecimento e câncer de pele, se a exposição for feita por tempo prolongado diariamente. Mas será que a população de Nova Friburgo sabe desse aumento? O senhor sabia que o índice de raios UV em Nova Friburgo está em extremo? Não. Não sabia? Não. Agora que o senhor está sabendo, como é que o senhor vai fazer para se proteger? Ah, eu não tenho nem como, porque eu trabalho na roça, para se proteger é difícil. Tem que trabalhar a parte da manhã, ficar dentro de casa no período do sol e voltar a trabalhar à tarde. Então, um jeitinho, né? Tentar dar um jeitinho. Um jeitinho tem que tentar. O que a senhora faz para se proteger? Evitando o sol de meio-dia até as 3, né? E depois, se for à praia, a gente vai à praia de manhã até 11 horas e depois das 3 até as 7, 8, por aí. A senhora sabia que o índice de raios UV em Nova Friburgo está em extremo, que equivale ao nível máximo? Não. Não extremo. E agora que você está sabendo, como que você vai fazer para se proteger? Muito protetor solar. Muito protetor solar, bastante água nesse calor, protegendo assim. Está com o índice está em extremo. O que a senhora agora, sabendo que está em extremo, vai fazer para se proteger? Passar muito protetor, né? Dá uma dica então para quem tem em casa. Olha, pessoal, passar muito protetor, hein? Tá precisando. Como vimos, muitas pessoas não sabiam desse aumento. Por isso, é necessário tomar alguns cuidados, como evitar a exposição ao sol. Mas quando for necessário, usar protetor solar e roupas com cores escuras. As cores escuras são melhores por serem uma barreira solar. Para evitar as manchas vermelhas e as queimaduras solares, não deixe de utilizar o protetor solar de 3 em 3 horas, os óculos escuros e também os chapéus. O banho de sol é recomendado antes das 9 horas e depois das 17 horas. Nova Friburgo foi uma das 270 cidades de todo o Brasil a ser incluída no Programa Nacional de Aviação Civil do Governo Federal para receber o aeroporto. A questão foi discutida numa audiência entre o prefeito Rogério Cabral e o ministro da Secretaria de Aviação Civil Moreira Franco na última sexta-feira. A área destinada à construção fica no terceiro distrito, próximo ao CEASA de Conquista. Confira agora como fica o clima para esta terça-feira em Nova Friburgo, região serrana e litoral.
Em Nova Friburgo, nesta terça-feira, mínima de 16 e máxima de 26 graus. Teresópolis, mínima de 18 e máxima de 28 graus. Petrópolis, mínima de 17 e máxima de 27 graus. E em Rio das Ostras, as temperaturas variam entre mínima de 23 e máxima de 33 graus. E não perca no próximo bloco os gols do Campeonato Carioca deste fim de semana. O TVC Notícias volta já. Tanajura, é verdade que nesta volta às aulas não vai ter pra ninguém? É isso mesmo. Na papelaria Tanajura você quem ganha. Super descontos pela SAF, uma hora de estacionamento gratuito e ainda tem mais? Claro que sim. Peça pro papai e pra mamãe comprarem seu material escolar com a gente. E nas compras acima de R$100, você ganha uma linda camisa pra torcer pela nossa seleção. Volta às aulas é na papelaria Tanajura. Aqui no Espaço Bom de Vista sempre rola uma novidade. E a novidade dessa vez vem por conta do nosso parceiro Serginho, da Ótica Vista Preciosa. Feliz demais com a aquisição da mais nova loja do grupo, né, Serginho? Isso. A nova loja encontra-se em Olaria. O sonho que eu tinha é abrir uma loja em Olaria. Graças a Deus nós conseguimos e estamos aqui. É na Rua Presidente Vargas, número 34. Aqui na Ótica Vista Preciosa, você encontra óculos solar a partir, sabe de quanto ali? 12 pagamentos de R$9,90. R$9,90 mensais, você pode adquirir seu óculos solar com proteção UVA UVB. Óculos Ray-Ban. Ray-Ban mesmo, original, tá? Aqui nós garantimos seu óculos Ray-Ban, com todas as proteções e certificado. A partir de 12 de R$33 ali. R$12,33, você compra o seu óculos solar Ray-Ban. Tanto masculino quanto feminino, óculos Ray-Ban, né, Serginho? Com certeza. Toda linha, tanto feminino como masculino. A partir de R$33 mensais pelos cartões de crédito. Em 12 vezes, você compra em qualquer loja nossa, da Ótica Vista Preciosa. Para facilitar ainda mais, cliente Bom de Vista tem desconto. Cliente Bom de Vista, é só chegar aqui com o cartão, trazer o cartão, falar que é Bom de Vista e vai ter um descontão. Exatamente. Bom, endereço aqui do pessoal da Bom de Vista. Vamos lá, no centro. Nossa Senhora de Fátima, número 46. E na Rua Eugênio Tuller, número 2. E em Conselheiro Paulino, é Gastão Breda Afonso. Olaria, Rua Presidente Vargas, número 34. Venha ver e conferir as nossas novidades. Exatamente. Volto com o Serginho no Espaço Bom de Vista em breve, tá certo? Porque aqui é assim, você compra, ganha e economiza. Uma pizza gostosa e apetitosa não tem como recusar, não é mesmo? Na Pizza Parma, você encontra pizzas deliciosas de diversos sabores e tamanhos ao gosto do cliente. E agora, grandes novidades. Além das pizzas, experimente também nossas carnes, peixes e grelhados. Não vai perder essa, né? Pizza Parma, Avenida Governador Roberto Silveira, 3680. Conselheiro Paulino, 2527-3426 ou 2521-2540. 10 mil quilômetros rodados diariamente em estradas precárias. Mais de 50 unidades escolares de difícil acesso atendidas. Frota nova com veículos adaptados e revisados diariamente. Mais de 2 mil estudantes da rede pública beneficiados. Eles tratam muito bem as crianças, os pais dos alunos. Nós estamos satisfeitos. 0, 10, 12. Caminhos Dourados, uma empresa com responsabilidade social. Venha se deliciar com a melhor comida caseira da cidade. Restaurante Sol, self-service por apenas R$15,90 o quilo. De domingo a domingo, inclusive feriados, das 10h30 às 15h30. Na rua Moisés Amélio, 46, Centro. Temos churrasco e também frango assado. E Praça Getúlio Vargas, 122, Sobrado, no centro. Telefone 2523-7867. Restaurante Sol, prazer em comer. Venha conhecer o condomínio Reserva do Cônego. Imóvel novo, apartamento composto por sala, 2 quartos, sendo uma suíte, varanda, cozinha, banheiro social, área de serviço e uma vaga na garagem, por apenas R$230 mil. Apartamento duplex, composto por sala ampla, 3 quartos, sendo 2 suítes, varanda, cozinha, banheiro social, área de serviço e 2 vagas na garagem, por apenas R$230 mil. Sucesso Imóveis, 2521-1418 ou 2522-6221. 3, 2, 1...
Volte às aulas com o Bazar Opção Papelaria. Vamos cobrir qualquer oferta anunciada e você vai economizar. Confere aí. Lápis de cor e hidrocor a partir de R$1,99. Caderno brochura a partir de R$0,69. Papel chamequinho com 100 folhas R$2,49. E para você tirar nota 10, tudo em até 10 vezes sem juros no cartão. Ou descontos especiais para pagamento à vista. Tudo o que você precisa do lápis à mochila, o Bazar Opção tem. O menor preço da cidade e a maior variedade. Só não volta às aulas do Bazar Opção Papelaria. Vem! Alarme com acionamento à distância, faróis com acendimento automático, para-brisa com sensor de chuva, volante com regulagem de altura, tecnologia start-stop, DVD no banco traseiro, chave inteligente, câmera de ré, sistema surround, retrovisor retrátil, ar-condicionado, central multimídia, vidros elétricos, GPS, teto solar automático. Agora, para fazer tudo isso funcionar, amigo, só uma bateria Moura. Energia brasileira presente nas maiores montadoras do mundo. Vá por quem entende de bateria. Moura é Moura. Jetear Disque Baterias ligou, chegou, 2522-6628. O prefeito Rogério Cabral participou da inauguração do Destacamento de Policiamento Ostensivo, o DPO, em Campinas, Distrito de Sumidouro, na última quinta-feira. Na ocasião, Rogério Cabral pediu ao vice-governador Luiz Fernando Pezão a instalação de mais 3 DPOs em Nova Friburgo. Os locais escolhidos são o Condomínio Residencial Terra Nova, o Bairro Floresta e o Alto de Olaria. Na mesma oportunidade, os governos municipal e estadual também discutiram a ampliação do destacamento policial que atende Lumiar e proximidades. Organizada pela Federação de Futebol do Estado do Rio de Janeiro, a FERJ, o Campeonato Carioca de 2014 disputou sua quinta rodada neste último fim de semana. O Friburguense empatou, Fluminense e Flamengo venceram e o Botafogo perdeu para o Vasco. No sábado, o Friburguense visitou o Volta Redonda e abriu o placar com Jorge Luiz. Após cobrança de escanteio, Marcelo subiu livre e empatou o jogo 1-1. O Fluminense venceu o Bangu com um gol de cabeça do atacante Michael. E o Flamengo goleou o Macaé com um show de Hernani, que fez 4 gols. No primeiro, Elano serviu e o Brocador abriu o placar. No segundo, Amaral rolou e Hernani empurrou para o fundo das redes. O Macaé descontou com Marquinhos, após boa jogada de Valdir. Elano chutou para o gol e a bola desviou na zaga e sobrou para Hernani fazer o terceiro. E não perca as contas, após ótima jogada do meia Gabriel, Hernani fez seu quarto gol na partida, o quarto do Flamengo. O Macaé fez mais um com Valdir. E Negueba fechou o placar após arrancar do meio do campo e tocar na saída do goleiro. Flamengo 5, Macaé 2. No Maracanã, Vasco e Botafogo fizeram o primeiro clássico da temporada e o time de São Januário saiu com a vitória. Após cruzamento, Thales fez o gol da vitória, 1-0. O Flamengo lidera o campeonato com 13 pontos, seguido do Vasco da Gama com 11 pontos e Fluminense com 10. Os lanternas da competição são Duque de Caxias e Audax do Rio de Janeiro, ambos com 2 pontos. Na terça-feira, o Fluminense enfrenta o Audax às 7h30 da noite em Volta Redonda e o Friburguense joga com o Macaé na próxima quinta-feira às 7 da noite na casa do adversário. Na tarde desta segunda-feira, o serviço reservado da Polícia Militar, a P2, realizou a prisão de 2 pessoas por tráfico de drogas. Na operação, foram apreendidos uma moto e mais de 500 papelotes de cocaína. 2 pessoas foram presas na tarde desta segunda-feira no Alto do Floresta. Marcelo da Glória Carvalho, conhecido como Bilico, e Matheus da Silva de Assis, conhecido como Coquim. Os 2 já tinham passagem pela polícia. Marcelo por ser usuário de drogas e Matheus foi preso em janeiro do ano passado com mais de 7 mil papelotes de cocaína. Segundo a polícia, eles receberam uma denúncia anônima de que os meliantes estariam vendendo drogas e atirando para o alto no bairro do Floresta, na rua Aureliano Barbosa Faria. Chegando no local, os policiais encontraram os bandidos nesta moto amarela, que tentaram fugir. Mas a ação foi interrompida por uma outra viatura descaracterizada que se chocou com a moto. É mais um trabalho de inteligência desenvolvido pelo 11º Batalhão, a partir de informações obtidas junto à comunidade, que vem dando bastante credibilidade ao trabalho da Polícia Militar. E esse é, na verdade, mais um resultado. Temos aí a apreensão de 2 pessoas, de um vasto material aí de entorpecente, armas, na realidade uma pistola 9mm,
E tudo isso é resultado dessa união entre a comunidade e a polícia. Na primeira oportunidade, esse indivíduo era primário, ainda não tinha passagem pela justiça. E como agora há uma reincidência, acredito que a tolerância deve ser menor junto à questão da justiça em relação a esse indivíduo. Contudo, nós estamos fazendo a nossa parte. A Polícia Militar tem a finalidade de trazer tranquilidade à comunidade, buscar prender as pessoas que estão desenvolvendo esse trabalho de tráfico. É nosso objetivo desarticular os grupos, tirar as armas de circulação e a droga. E isso que nós estamos tentando fazer da melhor maneira possível, trazendo mais tranquilidade às pessoas que moram naquela localidade. O policiamento ostensivo vai continuar e vai continuar também o trabalho de inteligência visando identificar os indivíduos envolvidos nesse tipo de quadrilha de tráfico. É o nosso objetivo trazer tranquilidade àquela comunidade, é o objetivo da polícia retirar as armas e as drogas de circulação. Com eles foram apreendidos uma pistola 9mm com 13 munições intactas, R$ 295 em dinheiro e 500 papelotes de cocaína. A operação foi realizada por 5 policiais da equipe Alfa do Serviço Reservado da Polícia Militar. Os presos foram levados para 151 DP e serão encaminhados para um presídio no Rio de Janeiro. O município já recebeu 10% do valor para a obra da nova unidade de pronto atendimento, a UPA. Os R$ 310 mil, segundo o prefeito Rogério Cabral, foram recebidos no último dia 20 de janeiro. O prazo para a conclusão do posto de saúde será no mês de julho. A unidade funcionará 24 horas por dia, ajudando a resolver grande parte das urgências e emergências de saúde da população. A Via Expressa, no bairro de Olaria, foi o local escolhido para a nova UPA, com capacidade para atender 300 pacientes por dia. Veja o que foi notícias no Brasil e no mundo. Em São Paulo, a cada 5 veículos roubados ou furtados, 2 são recuperados. Unicamp divulga aprovados na primeira chamada do vestibular 2014. Ministro vai abrir sigilo sobre nomes de investigados no caso Simes. Jovem forja sequestro para tirar da mãe prêmio da Mega Sena da Virada. Morre garoto de 5 anos atingido na cabeça em troca de tiros no Distrito Federal. Aluno é detido após matar policial e professor e fazer reféns na Rússia. Casos de câncer devem crescer cerca de 50% em 2 décadas, diz OMS. Receita cobra Itaú por 18,7 bilhões em tributos por fusão com Unibanco. Justiça determina a demissão de comissionados na Câmara do Rio. O TVC Notícias fica por aqui. Temos um encontro marcado amanhã, 15 para as 7 da noite, na nossa próxima edição. Até lá! TVC Notícias, oferecimento Sucesso Imóveis, 15 anos de tradição no mercado imobiliário. Restaurante Sol, o melhor em comida quilo por R$15,90. Caminhos Dourados, uma empresa com responsabilidade social. Pizza Parma, o sabor que todo mundo aprova. Jet Ar, Disque Baterias, ligou, chegou, 2522-6628. Bazar Opção, o melhor preço está aqui.